Aproveite as ofertas de smartphones e informática em até 18 vezes no Paraíba. LG K52, 64 GB, 4 câmeras, em até 18 vezes de R$ 93,23. Nokia 2.4, 64 GB, em até 18 vezes de R$ 73,24. Tablet Philco 16 GB, tela de 7 polegadas, em até 18 vezes de R$ 41,92. Paraíba, bom pra todo mundo!